Danin. Ah, só lançou a borbofleta, neném. Agora, Pog Magic. Ai, ai. Fuck you, o cara lançou um alho, mano. Pô, sabe onde é que é? Um clássico Double Dragon, pô. Gostoso, chantalá. Tortoso, pô. Chuva de stats insano. Vamos lá, rapaziada. Ah, aquecimento dos crias. Estamos aqui no pack do cãozinho. Joga do jeito que quiser. Joga pra ganhar. Vamos ver quem é o melhor, hein? Vamos de porcão, peixala. Dá um rookie, porque é mais um peixe. Mas o porcão é ok, né? Só não posso pegar o bebezinho do mosquito, né, mano? Bebezinho do mosquito, isso é triste, pô. Deixa a ordem assim mesmo. Tartaruga dominante? Eita! Quidinho. Peixola. Vou procurar mais peixe. Isso que é bom. Porcão não é level 3, não. E aí, supremacia joystick, todo mundo bebendo? Joystick, gostou da minha pronúncia? Joystick. Pra mim não tá aparecendo. F. Vamos juntar aqui, né? Jogo que vem. Só vai de pet azul? Posso lançar também um pavão. É, mas assim, né? Lembro de ter ganhado uma do Ryan. E aí, Ryan? Sobre? É, Kidino, deu pra você, irmão. Trabalha mod, Shed. Shed é bom, pô. Vou lançar um cisnão, mané. Você trai hardola. Fico mais fraco um turno, né? Paranã, pam, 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 pam. Não sei se vai começar a fazer o peixão level 3, não sei, mano. Uau, teu pet favorito, meu guaxinim. E? Eu gosto do T-Rex, mano. Falar a verdade. Eu curto a mecânica do Jaca também. Acho da hora. Leopardo, pô. Leopardo é roubado. Octopus. Todos os packs do Sap tem bisão. Nem todos, pô. Tiny Little. Nossa! O cara lançou. O cara lançou o ouriço, mano. Cãozinho. Cãozinho é Pog, né? Búfalo. Fazer diferente agora. Vou lançar um búfalozão, pô. Fazer uma build diferente, né, chat? Pra dar uma variada, né, pô? Toda hora cãozinho, pô. Toda hora cãozinho, pô. Para. Toda hora cãozinho, pô. Para, pô. Comprar um coelhinho. Vendeu Golfola, provavelmente, né? Você acabou de comprar e vender. Gambazinho, gambá é forte, mano. Os caras ficam se gabando de ganhar de mim. Gambando. Mamei. Coelho e búfalo, ele é louco. Quer não? Quer não? Aqui, ó. Vou lançar um piacocão, filho. Lançar um piacocão, filho. Falta o cisne, né, mano? Fazer a coruja level 2, mano. De cria. De louco. Ele é... Ele é... Faz um golfo 3. Que cocão! Nice. Eita. Tá, né? Preciso vender esse bebê. Posso comprar esse neném. Posso lançar mais um coelhão. Rola. Pera, é bom. Cara, eu vou dar 3 rolls aqui mesmo, né? Podia comprar alguma coisa aqui.
Tem mais uma ativação esse bebê, né? Ah, vou comprar, vai. Só porque tô de búfalo aqui, mano. É importante comprar e vender 3 vezes. Eu acho. Na minha humilde opinião, pô. Isso aqui na frente, por enquanto. Esse pack semanal tá da hora, hein? Não é igual o outro que o único meta era camelo chup-chup. Pô, tô jogando pack 1 aqui, bebê. Eu achei o pack semanal memizado. Parapapá. Pack semanal tá muito trem-rasba. Compre e vende. Vou jogar o Wide nesse bufolozão por enquanto, né? Não, agora eu posso dar roll, pô. Tem mais uma ativação aqui? 2 ativações ainda? Fuck. Bizion? Passa lá, Bizion. Passa lá, Bizion. Porquinho é gold, né? Pô, não tô dando azar aqui. Não tá vendo coelhão, nem cisne, nem pavão, mano. Xiii. Eu tô acostumado a te ver no YouTube, que toda hora eu fico clicando pra pular 10 segundos. E olha lá. Os caras pulam o vídeo do YouTube, mané. Lançar a bactéria tartaruga? É uma boa build. As ferramentas perfeitas. Então, qualquer um tá ficando grande, é mais pra vender, pô. Então, melhor lançar um búfalo level 2 aqui logo, né? Já que veio a chance. Dragão! Dragão combina com búfalo, né? Eu posso vender o coelho. Na verdade, eu posso vender o coelho. Comprar um bode. E fez a tia 1. Nossa, não veio nenhum tia 1, mano. Tudo bem. Dito e feito, ele é louco! Que eu vendo pavão, mano? Vende o coelho ganso. É porque o ganso me dá uma vantagem de gold também, né? Fala, Boixá. Você sabia uma build do Super Autopente? Qual, bebê? Vende o cisne. Então, parece ser meio loucura vender o pavão, pô. Porém, esses dois juntos aqui é bom, pô. Tá ligado? Eu tenho 9 de vida. Ele é louco, cu! Tá precisando de tirar 1 agora, né? Ele é louco, cu! Vem God, chat. Vem God. F. Cisne é praga. Vamos uma salvar de bode depois. Cara, eu já fiz. Faz um tempo já salvar de bode, pô. Danin! Nossa, lançou a borbofleta, neném. Agora Pog Magic. Ai. Ai. Fuck you. Cara, lançou um alho, mano. A Konami anunciou agora. Tá, comprar o tia 1, 20. Eu queria um chocolate desse dragão aqui logo, mano. É pedir muito, chat? Tá, nice. Let's go. Agora eu sobrepujo, pô. Então, se eu conseguisse fazer bot e cisne level 2, ia ser pog, né? Agora eu posso vender o cisne. Ok. Jogo. Precisa assistir a 1 aqui, né? Ok. Não, pizza não. I'm gonna pog and roll. Como é que está, minha Iris? Tudo bom, bebê? Nossa! Pô, patola. Devagar, neném. Fuck, velho. Vem devagar, nenenzinho, ó. Venha devagar, bebezinho, ó. Tá, chat. Vou fazer assim, ó. Pera aí. Calma. Posso fazer assim. Compra. Vende. Então, tá precisando lançar 2 dragão na mesa. Mas tô com 3 de vida, velho. Vai dar ruim, não vai? Leopardo é bom. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Esquece no pardo. Fuck! Ficou um de gold sobrando. Ai, meu Deus do céu. Tem que tomar cuidado com o escorpião. Por isso que eu botei na frente esse bebê aqui.
Aquecimento, Magnusão. Tá. Vamos lá, rapaziada. Vamos fazer esse dragão pra torar agora, pô. Que isso? Bugou aqui o melão, mané. Fuck, bugou a tela. Nossa, isso nunca aconteceu antes, né? Porque ele está aqui, mano. É tão raro eles aparecerem aqui na live, mano. Que o jogo até bugou, velho. A culpa é sua, eles aqui, tá? Queria dizer não, tá ligado? Baby Pocket Champ Now. Bem-vindo aí, Magnus. Ai. Mais um dragão? Mais um bode não faz sentido, né? Botar um dragão na frente pra tirar um melão, fazer assim. Tomara que ninguém seja louco. Ah, desbugou, nice. Ninguém seja louco de lançar uma pimenta, né, mano? Animal que tem casco? Calma, bebezinho. Pimenta, fuck you! Meu Deus. Então, pegar mais um dragão agora é muito tryhard, né, mano? Não vai dar dinheiro, pô. Não vai dar dinheiro pra fazer isso, eu acho. Baby PogChamp. Ia ser da hora fazer mais um level 2, né? É muito caro, né? Muito caro, pô. Vem um tchau. Fuck! Vou lançar um falcão aqui pra... Só pra, sei lá. Vai que eu não morro. Já fez só dragão? Já fiz há muito tempo atrás, bebê. Cara, já fiz quase tudo, irmão. Como vai apertar a exclamação assim, Magnus? Sou um Java, bom. Perdeu o melão. Doguinho daí tava fraco. Nice. Cara, eu já fiz todos os lobbies imagináveis já, chat. Copion? Tchau, um! Funk! Pô, é troll, mano. Mãe, tinha um é troll, pô. Que isso? Mamei, pô. Mamei, pô. Posso vender e comprar uma coisa aqui, mas... Mamute? Lulu! Como é que está, meu Lulu? Tudo bom? Vou dar roll fender, chat. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Lagarto no monte, mano. Nossa, o bebezinho lançou uma build summon, filho. Uff. Uff. Tô bem cheio de você. Ah, tamo aí, né, Lulu? Devagar e sempre, bebê. Tá, nice. Veio o Tia 1 é bom. Veio o Tia 1 é brabo, pô. Nice. Nice, mas o porcão é bom. Isso, garoto. Nice. Nice, para o chão, rapaziada. Let's go. Let's go. Então, o dragão não tá sendo tão eficaz assim, mas tudo bem, né, mano? Paz, uma só gaivota. Não sei se você já fez, mas acho que seria legal. As frentes cogumelo. Só gaivota eu nunca fiz, eu acho. Mas é meme, né? Porque é infinito. Ok. Tá. Cobra Joninha. Então, eu até queria botar mais um melão aqui, mas tá tão fraquinho esse bebê, né? Deixa eu bom. Vou tentar fazer os dragões se bufar aqui, mano. Mas tá muito lento. Mas é o que sobrou pra fazer, né, chat? É o que sobrou pra fazer, né, velho? Esse é lançamento, né, Lua? Fuck. Vamos lá, rapaziada. Thank God, mano. É minha primeira vez na live. Exclamação como o Magnus. Agora vai ter que comprar um Switch pra jogar baioneta? Por quê? Eu tô tryhard, faria? E esse bebê? Tá não? Tá. 50-50 tá sobrepujando demais, né, velho? Nós vê por aí. Pô, essa build aqui é um clássico Double Dragon, pô.
Gostoso, chantalá. Que tortoso, pô. Chuva de stats insano. Como é que tá, rapaziada, aqui, mano? Ah, Foquinha Pimentinha. Então. Deixa eu 50-50 aqui, isso é bom. Eu acho que lançar uma tartaruga é bom, mané. Depois, será? Tô com o chão aqui. Eu tenho 3 vidas só, né? Falta isso aqui ficar 50-50. Melhor bufar com comida, né, mano? E mandou um recadinho pra mim. Barulho até massa. Meus melão! Deu bom. Fucking you, dude! Chocolate no dragão? Não, pô. É porque esse bebê aqui, ele recebe um mais um só, né? Vai demorar muito assim com tier 1, mano. O bagulho é focar em outra coisa aqui agora, né? Bufar ele com comida, né, rapaziada? Posso lançar um sauropodão, pô. Bufar ele com comida. Na verdade, eu acho que eu vou lançar um polvo, cara. Porque... pra tirar melão dos caras, pô. Né? Tentar tirar o melão dos caras? Eu sou louco demais. Você é louco demais. Você é louco demais. Lagarta! Lagarta é interessante, mas lagarta vai demorar muito, velho. Escorpião, acho que isso é uma boa, né, mano? Pegaram meu melão, Lulu. Pegaram meu melão, pô. Deu pra ver sua mão atrás da batata. Como assim? Leandro! Nossa! Tá difícil, hein, rapaziada? Melão na frente. Olha, esse bebê aqui é um perigo. Pizza não. Chocolate é bom. Pimenta pode salvar. É, rapaziada. O meta é esse, cara. Tá, esse é o bebê do coque, né? Ai, pimenta dói, pô. Pô, coque level 3 dói muito também, mano. Empatou. Não empatou não, mané. Holy! Eu e o Fadigas. É, infelizmente contra o Fadigas. Mentira, eu tô aqui ainda. Lulu. Pô, esse bebê tá de gambá level 2, né, mano? E melzinho no final. Olha que tryhardinho, cara. Olha que tryhardinho, cara. Obrigado pelo follow, bebê. Falta um choco-choco, né, mané? Não vem nada, cara. Não vem nada, cara. Ô, cara. Lembrei do presidente, mano. Ô, cara. Perdi só pra ti pro Fadiga. Fadiga tá trahado demais, velho. Meu melão. Fuck. Meu melão. Perdi o melão, pô. Amei. Fuck you, dude. Salve, salve, rapaziada do YouTube. Muito obrigado por assistir. Se inscreve, dá um like. Obrigado pro follow, Juan. Tamo junto, meu querido.